Salve galerinha, eu sou o Dan Silva e você está no meu canal de humor. Se você é novo aqui no canal, inscreva-se e ative o sininho de notificações. E bora pro vídeo! Primeiro ano de casados. Deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Amor! Oi amor! Deixa que eu lave essa louça. Jura amor? Sim amor, você vai estragar suas unhas, dá licença, tá? Tá deixa bom. Que eu cuido disso aqui. Só dá tu, só dá tu. Tá vendo o que, amor? Ah, amor, eu tô vendo a final da Copa do Mundo, Brasil e Argentina. Ah, tá passando uma comédia romântica no outro canal, vamos assistir? Uma comédia romântica? Hã? Só se for agora. Ei. Cheguei! Ai, eu tava morrendo de saudade. Eu também, amor. O que é que tem pra comer? Eu fiz a janta pra você. Amor, não tô afim de fazer almoço hoje, não. Não se preocupe, amor. A gente vai almoçar fora hoje, viu? Sério, amor? Sério. Então eu posso me arrumar? Pode sim. Ei. 5 anos de casados. Eu odeio lavar prato, odeio. Lava o copo aí também, ó, que acabou de sujar. Tá de palhaçada, né? Ajudar ninguém quer. Claro que não, eu sou homem. Eu não lavo. Você sim, é mulher, você filho. Lava sim. E eu vou jogar bola. Tchau. Eu tô buchuda, vai me deixar aqui fazendo as coisas sozinha. Tá vendo o que, amor? Tô vendo o jogo, tá vendo não aí? Precisa dessa ignorância. Ah, cala a boca, que o Brasil tá jogando. Bora assistir uma comédia romântica que tá passando. Eu vou deixar o jogo pra assistir novela. E tu vai me deixar assistindo sozinho, fio até a pipoca. Ah, vai tu só, vai. Senhor. Ô mulher! Vai chegar nessa hora em casa com o quê? Esquecendo em casa, foi? Me deu vontade, eu vou logo dormir. Eu chego à tarde desse jeito? Não, e tu quer o quê? Quero almoçar fora. Ah, é, bonitona. Sim, tu quer claro. Almoçar fora. Sim, rabaixa fazer a semana toda em almoço. Almoço fora. É. Pois bora, vou te levar pra almoçar fora, bora. Vem, tu não quer comer fora, né? Senta aqui, toma aqui o prato, talher, eu vou buscar o cuscuz, tá? Fala, meu povo! Gostaram do vídeo de hoje? Olha só quem tá aqui do meu lado. Oi, meus amores, eu sou a Erika do canal Casal Eribru. Convido vocês a conhecer o nosso canal. Vai ter aqui abaixo o link na descrição, então espero que vocês gostem. E é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Então compartilha. Se quiser mais, hein? Mas aí comenta aí embaixo o que é que vocês acharam do vídeo, isso né? Aí. Quer mais vídeos interativos assim entre nós aí? Comenta é só aí. Comentar. É nóis. Valeu e até beijo, a próxima. Beijo, meus amores. Salve, galerinha. Você quer ganhar um churrasco com tudo pago e ainda receber a minha visita aí na tua casa pra gente fazer aquela bagunça boa nesse churrasco? Então, ó, clica aqui no primeiro link da descrição pra você saber mais informações.